fazer aqui, aqui é o cesto de hoje, o cesto. Aqui sabe pegar, mano. Aqui é a pegada topada de luxo. Bora, Diego. Tô aqui, viu, Diego? Tô aqui, viu? Aqui no muro aqui. Com o que lascou. Lascou o xerife. Com o que aqui é diferenciado. Derro assim ele pega. Sorte, sorte. Olha, é o sexto, viu? Tá azando a pegada, viu? Hoje é 20 de outubro de 2022. Olha, meu parceiro Elias, Bombado, Diego, Valdir, do Conquista Sansão, meu parceiro Jaimim, do Conquista Safadão, Ito Castro, meu parceiro, deixa eu olhar quem mais, Manel do Bode, Daniel, Peba, Boi, Leopoldino, Israel, e pra galera do grupo Ave de Luxo, Rafinha, Rafinha, Novinho, Rociene, Raniele, lá no canal de Raniele, se inscreve e dê o like lá, pra galera todinha do grupo, Ave de Luxo, meu parceiro Dão, do Galo Atrevido, meu parceiro Raí Playboy, tamo junto e misturado, viu? Que é o Tazão na pegada, viu? Cuida, pede ter as contas já, mano. Tamo junto.